E aí galera do YouTube, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje vou mostrar aqui uns postos aqui da Celpe que caiu aqui na Coab Nova. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, deixa o seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Vamos ao vídeo. Esse poste aqui tá tombado para cair. Ali na frente tem mais 4 postes que caiu. Eu vou mostrar aqui para vocês. Aqui fica a escola, o Erém. Ali a quadra. Ali na frente fica a creche. Aqui, gente, aqui. Esse poste aqui tá tombado para cair. O fio aqui no chão. Olha o poste aqui caído. Que perigo. Está desligada a rede. Tiraram lá a terra arriou. Mesmo. Olha o coco dele, tá fundo. Mesmo aqui. Tiraram a terra aqui, aí o poste arriou, não suportou o peso. Aqui. Olha o chuva aí, olha ele se mudou. Bom, gente, mostrando aqui mais esses postes aqui. Mostrar os postes aqui que arriaram. Aqui tá perigoso. Tá perigoso de arriar, né? Aquele dali? É, esse dali. Aquele dali, pois é, vai puxar os postos aqui à frente, tudo. É, não é? Esse aqui não tem mais perigo, não. Sim. O rio tá aquela ali, ó, que tá desabando de pouco. Esse aqui tá tombando pra cair, esse ali caíram. Aí aqui uns 4 postes. Tem 2 aqui no chão. Eita, seu Zé, sem energia, né? Aí é ruim, né? Foi, não foi? É o que eu tava dizendo, se tivesse tombado pra lá, tinha. Foi pro... Aí eu perigar, teve outro poste ali, ninguém não sabe se tem energia naquela rede lá. É, Aí se esse poste aí desabar ali, aí puxa o outro lá, aquele tem. é verdade. Agora vamos ver aquele do transformador, que eu dizendo de noite mesmo, que o transformador do jeito que está escorado lá, ele virar. Aí é um estrondo tão grande que acaba tudo, onde ele cair ali por perto das casas. É perigoso. O transformador dele ali, ele virar. Aí ele virar, aí pronto, acaba com tudo. É perigoso. A sorte nossa foi esse fio aí de cima. Uhum. E esse ali segurado no cabo de aço. Ele era para ter virado, ele aí já virou tanto que de noite para cá ele tirou mais já. Sim. Esse segurado no cabo de aço. Aí um ali no meio virou. Foi, eu vi. Também. Eu vi. E aquele lá de cima tá segurado em nada, aquele lá da casa. Tá tombado pra cá. O pé dele chega a dar força lá. Tá. O pé dele. Uhum. E foi de noite, foi? Foi 7 horas da noite. Sim. Foi por conta também da areia que tiraram aqui, não foi? Foi a areia e tava raso. Tava. Não tinha 1 metro. É, aí não tem como sustentar não mesmo. Porque olha, ainda caiu, ele tava assim, olha. E o barco ainda foi o barco da frente. Sim. E torou. Foi, torou aqui. Aí se ele cai de vez, aí era o bicão que era grande demais. Era.
Mostrar esse daqui que tá tombando pra cá aí. Ali tá a escola Uerense, sem energia. Ninguém sabe quando o pessoal vem ajeitar. É isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu! Mostrar aqui o posto, o pessoal da Celpe botando um posto aqui. Consertando ali, ó. A rede tudo desligado aqui. Boa. Beleza. O pessoal botando posto ali. O trabalho está bastante dificultivo. Vou mostrar ali um pouco a máquina cavando ali. Daqui a pouco eu mostro mais para vocês aí. Alguém se levantando posto.
já levantando, botado mostrando dele. Aqui galera, estão levantando o poste já. Alguém aí levantando o poste. Bom gente, esse foi o pequeno vídeo, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo se Deus quiser. Valeu!